Bom dia, rapaziada do YouTube. Hoje eu estou aqui para ensinar como faz o combustível sólido. Para que serve o combustível sólido? O combustível sólido ele é bem útil para quem faz bushcraft ou então camping, ou então para aqueles desbravadores, clube jovem da Igreja Adventista Sétimo Dia. Vamos lá. Ele é muito inflamável, por isso é muito usado para iniciar uma fogueira. Os ingredientes: um pedaço de algodão, assim como você pode ver aqui, ó. Eu não peguei muito por quê? Por causa que eu já tenho muito desse daqui. Esse daqui pra mim não é nada não. A vela, você vai cortar não, você vai quebrar, deixar as quebradinhas assim, ó. Por causa que vai facilitar mais porque o pavio fica soltinho no seu combustível sólido. Panela não vai sujar muito, pessoal. Você pode pegar qualquer panela da sua casa e depois assar com muita facilidade. Não é adequado fazer na sua casa. Por quê? Por causa que faz muita bagunça. Mas vamos lá. Aí quem quiser passar essa parte aí, pode passar, pessoal. Bom, tá no fogo, já pode jogar, que ela derrete facilmente a vela. Facilmente. Vou quebrar aqui um pouquinho do algodão. Pode ver, ó. Tá derretendo já. Aí está, aqui já é a parafina líquida, né? No estado líquido. Você pega o algodão e pode jogar ele lá dentro, que ele vai absorver toda aquela parafina líquida. Você vai mexendo. Pegar outro. E o ruim também de fazer em casa é que não fica um cheiro muito agradável. Eu falo isso por experiência própria. E arde o olho também. No caso eu vou já desligar que já deu. Como você pode ver, é muito fácil. É bem rápido de fazer. Você vê que a panela não ficou aquela sujeira toda. Terminado isso, você vai deixar ela descansando em cerca de 10 minutinhos já tá bom, pessoal. 10 minutinhos, deixa lá o algodão descansando, que é o tempo dele secar e se formar sólido de novo. Então é isso, pessoal. Valeu aí, gostou? Clica no gostei, se inscreve no meu canal e é isso aí. Valeu!